E aí, gurizada, beleza? Aqui é o Ricardo da Brankovski, Jornal de Reparo Automotivo, sua oficina de confiança aqui na região de Porto Alegre, Grande Porto Alegre, e também seu canal no YouTube para acompanhar o dia a dia na oficina. Hoje então nós vamos de Volkswagen Voyage 1.688 do Anderson. Valeu aí, Anderson, pela confiança. O Anderson é cliente antigo da oficina. Ah, ele tá faz um tempo já que ele tá com esse Voyage, mas até então não tinha dado nenhuma outra manutenção, só troca de óleo, alguma coisa, acabei não fazendo vídeo. E ele trouxe hoje então porque até já tinha me falado antes que a suspensão, a dianteira dele, ele sentia a dianteira solta, batendo, né? E daí então ele quer que troque os amortecedores dianteiros e também tem que ver que ele tem um ruído na frente. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Aqui tá o carro, ó. Tá aí o Voyage. Aqui de cara a gente nota, ó. Levantar ele agora e verificar o que tá batendo aqui na suspensão, se é pivô, algum terminal, se é folga na caixa de direção. E tirar os amortecedores aqui para poder trabalhar nele. Então tá, pessoal, aí ó. Removi todo o conjunto de amortecedor, mola e canela do Gol. Para quem não conhece aí, carro mais antigo, o amortecedor é do tipo refil. Tem que tirar essa porca aqui. Aqui dentro vai o amortecedor, né? A maneira mais fácil, para mim pelo menos, de trabalhar e segura é remover tudo fora e colocar aqui na moça. Eu acho bem melhor de trabalhar assim, né? Eu já vi gente trocando até no lugar e tal, amarrando com corda, né? Enfim, cada um, né? Eu prefiro trabalhar assim. Aqui de cara a gente já vê, ó. O rolamento do coxinha aqui já era. A coifa já era, né? O batente não tem mais, o batente. O batente é o que faz limitar o curso. Eu gosto de explicar, né? Porque o pessoal é leigo e a gente vê umas reportagens aí passando algumas informações erradas, né? Que nem eu vi aí um veículo de informação passar que a cambagem era problema no batente, ou no coxim mesmo. O coxim, a não ser que ele esteja completamente estourado, o que é bem difícil, ele vai influenciar alguma coisa até na cambagem. Geralmente o que acontece quando a cambagem está fora é essa parte aqui que tá torta. Alguns carros têm regulagem nessa pelo pivô que pega aqui embaixo. Mas mesmo assim são os carros mais antigos, né? Então agora eu vou usar um encolhedor de mola e vou soltar aqui o coxim e poder desmontar tudo e tirar o amortecedor daqui de dentro, né? Enquanto isso eu tô no aguardo aí que estão... eu tive que... Como não tem muita saída lá, né? Na loja não tinha, mas lá na outra filial deles tinha, né? Então eles vão me trazer aqui os amortecedores, coxim e coifa, tudo novo. Vai entrar tudo novo aqui no nosso Voyage. Só, claro, vai aproveitar essa parte aqui onde vai o amortecedor, isso aqui reaproveitado. Aqui o rolamento, tá bom. Tirei o espelho, também tirei para não danificar ele. Então tá, pessoal, tá aí, ó. O amortecedor novo instalado, ó. Amortecedor da TRW. Tem que fazer bastante força para ele descer, ó, e ele volta. E esse aqui é o amortecedor que tava antes. O que tava aqui antes era um Monroe, original Volkswagen. Duvido que seja o original do carro. Se alguém souber ler as datas aqui, me ajuda, porque eu não consegui identificar qual é o ano dele aqui. Esse aqui já era. É sempre bom escorvar o amortecedor, fazer ele trabalhar assim, para as bolhas de ar se deformarem. Aqui não tem mais bolha de ar. Aqui, para quem quiser pegar o código da TRW, acho que o código é esse. Ou é esse código aqui? JGC4156S. Aqui tá o outro. Aqui estão o restante das peças, ó o batente. Na verdade tinha um pouquinho de batente ainda. Ó o coxim velho, coxim novo. Tá com folga aqui no rolamento. O novo aqui não tem folga. E aqui o terminal da bandeja, ó. Pivô da bandeja. Aqui, vamos ver se consigo pegar aqui, ó. Que tá se mexendo aqui, não tá me ajudando.
Acho que talvez aqui, ó. Com uma mão só tá difícil, mas ele tá com uma folga aqui, ó. Ó a folga dele. Essa aqui é a folga que tá batendo. Só instalar agora, então. Essa aqui é a coifa. Na verdade tem que botar a coifa aqui, ó. É a coifa para evitar pó, pra aumentar a vida útil do amortecedor. Já mostro para vocês tudo instalado. Tá, então, amortecedor montado, ó. Ó a coifa, como eu falei, né? A coifa pega no último elo do batente. Ela vai encaixada aqui para vedar o mais possível. Até o coxinho tem uma folguinha, o rolamento, não fica 100%. Sempre dá uma conferida se ele ficou livre. Cuidar aqui, né? Não tem mistério, é só o início da mola e o final da mola aqui. Não tem mistério. Só instalar no lugar então, né? Montar tudo de novo. Aqui é o amortecedor dianteiro direito, lado passageiro. Sem muita força, ele sobe ou desce. Até antes, quando eu desmontei, eu puxei pra cima, ele veio sem resistência alguma, né? O amortecedor nesse estado aqui, ele passa muito desconforto no carro. A frente fica solta, balançando, né? Que foi a reclamação do Anderson. Ele disse que o carro parece estar com a frente solta, que não era assim. Às vezes também quando tu passa em algum buraco muito forte, o carro... você sente que ele dá o fim de curso, né? Que é o que acaba destruindo o batente. Que ele é para limitar o fim de curso, só que ele acaba sendo exigido demais. Soltar a porca aqui então e instalar o novo. Aqui um detalhe do amortecedor do lado direito, ó. Olha aí, tá vazando óleo. Bastante óleo tá vazando. Isso aqui é o óleo de dentro do amortecedor. Ele vaza, geralmente ele vaza daqui, do retentor e escorre. Não sei se eu falei no vídeo anterior, né? No amortecedor anterior. Sempre é bom passar uma graxa nessa parte final do amortecedor. Porque caso fique muito tempo sem mexer, com a graxa evita que ele cole no fundo com a ferrugem. Então, coloca uma graxinha para ele não... Detalhe aqui, ó, tem uma arruela de encosto que não vem no amortecedor novo. Que ela vai antes aqui do prato superior. Não esquecer de botar essa arruela aqui para não forçar o prato, porque senão ele vai acabar trabalhando o prato. Até já tá meio ovalado ali, ó. Mas pode ser também porque o pessoal, né, tem mania de não apertar muito essa porca. Você tem que apertar bem firme, justamente para não ficar nada frouxo. Já peguei gol com essa porca solta. Ela tem uma chave específica, é o vampirinho, que o pessoal chama, ó. Aperta bem ela para não ficar solto. Eu tinha comentado da cambagem antes. E aqui o Voyage, ele tem o ajuste de cambagem. Tá vendo aqui, ó? Conforme ó, eu empurro para frente ou volta, ó, ele mexe um pouquinho, ó. Isso aqui é a cambagem. O Gol, acho que até o Bolinha, pelo menos ele tem ainda esse ajuste. Nos carros mais atuais, tudo já não tem mais. É tudo fixo, esse valor aqui. Se a cambagem sair fora, não tem essa possibilidade de ajustar ali, ó. Então, quando você mexe aqui, né, tem que estar cuidando qual é a posição que tava. Pra não deixar fora da cambagem. Então tá, gurizada. Agora, antes de fazer o test drive com o carro, né, dar uma volta, ver se ficou tudo certo. Apertar as rodas com torquímetro, 12 kg de aperto, né, roda de liga leve. Aí o estalo indica que chegou no torque de aperto. Por que eu uso o torquímetro? Se eu apertar demais, posso danificar o cubo, os parafusos. Se eu apertar de menos, a roda pode soltar e causar um acidente. Eu já apertei aqui a porca da homocinética ali, né? Ela tem que estar bem apertada. O torque dela, se não me engano, é uns 22 kg, 23, mas meu torquímetro só vai até 21. Mas tem que estar bem apertada, né? Porque senão detona o rolamento que tem aqui. Tá aí, então, gurizada, ó, o Voyage foi finalizado, ficou show de bola. Os barulhos sumiram na suspensão, né? Não tem mais nada com folga. E isso, o que a gente ficar filmando o capô? Deixa eu dar uns... Pra quem gosta do Voyage, dá uma olhadinha, né? Tá muito inteiro o Voyage do Anderson. Parabéns aí pro Anderson.
E era isso então, gurizada, tá? Deixa eu virar aqui pra mim. Já deixa um gostei então no vídeo, se inscreve no canal se não é inscrito. Se você quiser fazer uma edição local bacana aí de confiança, é só entrar em contato por WhatsApp, e-mail e telefone. Se você já tiver uma ideia do que você quer fazer, é só me mandar ali por WhatsApp, e-mail e telefone, né? Mas peço encarecidamente mais uma vez, só me mande orçamento se você realmente quer fazer. Que às vezes o pessoal tem dúvida de valores, não vai fazer o serviço comigo e pede o orçamento, né? Só que eu tenho que parar, perder tempo, né? Para verificar preço de peças e outras coisas, né? É pouquinho, mas às vezes é muita gente pedindo esse tipo de dúvida e complica, tá, pessoal? Por favor, peço encarecidamente aí que compreendo, tá? Só solicite orçamento, né? Pra se você realmente tem intenção de fazer, né? Não é obrigado a fazer, mas se você tem intenção, né? Eu fico aí, é um prazer passar o orçamento para vocês, beleza? Feito então, aquele abraço.